Olá, seres humanos que assistem meu canal. Há um ano atrás eu fui numa mega avalanche lá no sul. E mano, no vídeo de hoje a gente vai fazer uma mini mega avalanche aqui com meus amigos, que basicamente deu tudo errado. Porque logo que a gente chegou no topo da montanha e começamos a descer, começou a chover bastante, então... Eita, mano! Tem até moto na mega avalanche. Pois é, virou um caos. Mas foi bem legal mesmo assim, então bora começar do começo. Bom, e aqui a gente chegou em Cajamar e se encontrou com todo mundo. Colou até o Felipe com uma bike de Dirt Jump, que só tava com o freio traseiro. Acho que nem precisa entender muito de bike pra saber que essa aqui não parece uma bike ideal pra descer uma montanha. Mas ele tava lá assim mesmo, pelo menos dava pra descer mandando manobra. Manobra! Acertei, foda-se! Então assim a gente começou essa longa e cansativa jornada de subir essa montanha inteira. E no caminho eu até tirei um racha contra uma moto de trilha. Aí ó, fala seu canal aí, fala seu canal aí, mano. Aí, canal do Garoto Off Road, tá aqui ó, galera. Aê! Mano, agora ele vai postar uma corrida aqui, mano. Tá pronto, tá pronto? Bora! É, nossa, mano, vou deixar pros caras pra trás, hein. Aham. Posso começar? Vai, vai na frente. Ele tá cansando! Ele tá cansando! Cansou! Ele cansou! Tô cansado! O cara pedalando a moto, mano! What? What the fuck? E depois de bastante tempo subindo, morrendo, finalmente a gente chegou no topo. E é isso, tá aí o placão, tá aí o topo da montanha, mano. Tá aí o Felipe, ele conseguiu subir, tá bem? Você consegue me ver? Eu sou só entidade, meu corpo ficou lá embaixo. Você vai morrer. Mas é isso, mano, chegamos no topo e agora nós vamos começar essa mega avalanche. Cala sua boca, meu irmão. Vamos descer o bagulho. Literalmente, nós estamos cercados de chuva. Real, né? Olha só o céu. Ali tá vindo muito uma tempestade, tá ligado? Meu amigo. E agora que nós subiu tudo isso, a gente vai descer pra algum canto, que eu não sei aonde, mas nós vai descer. Bora. Bom, tá aí todo mundo. Tem mais ali pra ir. Mano, teve uns caras que já foi, a chuva chegou. E aí, vamos. Eita, nós. Botafunk já ia cair no começo. Tem até moto na mega avalanche, cara. Aqui é meio que uma mini avalanche, na real, né? Porque não tem muita gente. Nossa, olha a chuva. Eita, começou. Olha o Felipe hoje. Meu Deus. Tão moscando muito, hein? Caralho, tava chovendo um pouquinho. Então aí a ideia da mega avalanche já foi por água abaixo. A descida vai ser muito escorregadia, então em vez de descer todo mundo sem parar até o final, a gente foi descendo de parte em parte pra ninguém cair e ficar pra trás. Nenhum soldado será abandonado. Vambora, vambora! Gol! Eu vou passando todo mundo, sou maluco. Ah, eu não vim pra você não, cara. Eu sou... Oi. Eita, Danielzinho! Eita, nós! Ai, caralho, agora sou eu! Vambora! Nossa, velho, olha essa chuva, velho! Mano, caiu dois lá, velho, na minha frente! Bora, Danielzinho! Bora, cara, bora! Você é a velocidade suprema, cara! Dá um grau aqui!
como é? Cortar pra esquerda, pra direita, não sei onde é. Nisso tudo eu tava conhecendo a trilha, era a minha primeira vez lá. Então eu nem sabia onde eram as entradas ou onde teria uma cratera na minha frente. Então eu só fui descendo mesmo. Pelo jeito o mato era melhor. Eu sei lá, cara, tô te seguindo aí, mano. Oxi! Eu olho pra frente do nada, o cara não mata. Chovendo aqui mais, voltou. Eita, nós. Olha que isso, Daniel! Oxe, nós estava parados, velho! Caiu? Oxi! Maluco bateu em mim, mano! Filha da mãe! Por que tanta violência, rapaz? Caiu alguém? Nunca anda na chuva! Quando você não tiver técnicas que sejam boas! Que nada, mano, você tá mó bem! Tô bem pra cá! E aqui acho que a maioria já tinha caído ou escorregado alguma vez. Esse chão batido vira um sabonete enorme quando tá molhado. Mas por enquanto eu tô invicto, sem quedas. O cara me chamou na capoeira gaúcha, mano. Ah, não acredito que eu perdi. Mas o que já tava ruim começou a ficar pior ainda. Nessa parte aqui tava escorregando duas vezes mais. Que isso? Não deixa ele passar, não! Nossa! Meteu a linha! Caraca! Vambora! Nossa! Ai, ralei meu braço! Tentei meter a linha da ultrapassagem, não deu certo! Tenta não frear, cara! Brincadeira, nem dá. Ok. Isso definitivamente tá bem escorregadio. Ô, Tiringa tá empurrando aqui, ó. Quê? Aqui, ó. Como é que passa ali? Não dá, velho. Aqui nem dá, viado. Tá escorregadio demais. Ok, esse mega avalanche definitivamente deu bem errado. Eita. Ó, os caras tudo empurrando. Essa parte é impossível, cara. Oh. Esquerda! Então esse é o verdadeiro downhill. Esse é o verdadeiro downhill. Sinto muito se a visão de vocês estiver com barro. Three days later. Lá vem Yojan. Vai ajudar Yojan. Meu Deus, ele vai descer a casa. Meu Deus, Yojan. Vai ajudar Yojan aqui, velho. Ele vai pelo buraco. É, ele vai pela cachoeira, caralho. Vai pra cá, caralho. Vai, desce com a bike dele. Mais um. Ah, cuidado. Vambora. Não, caralho. E agora a gente já passou aquelas partes que parecia uma cachoeira e chegamos nas estradas de terra. E eu continuei uma parte agora com a bike do Felipe. Ela tá com os dois freios, mas só o traseiro que funcionava, e funcionava bem, entre aspas. Ele meio que tinha a vontade própria. Às vezes ele não queria frear e eu só torcia mentalmente mesmo pra que a bike parasse antes de eu bater em alguma parede. Eita! Fudeu, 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 fudeu. Tô bem. Vambora! Na direita, na direita. Tô sem freio. Opa! Tava sem freio. Eita, o Felipe caiu. Tá de boa? Tá de boa? Não, tô descansando. Ah, tá. O corninho fechou o pneu na minha frente, mano. Eu tô amarrado que ele. Cara, só me ajuda a se enroscar aqui, que eu tô numa posição. Ô, minha alma. Calma aí, calma aí. Aí. E agora a gente já tava quase acabando a descida e eu voltei pra minha bike de novo. Mas assim como o Felipe nesse rolê, a minha GoPro também deu pau. Então agora só tem a 360 viva até o final desse rolê. Eita! Oh,
isso, eu acho que nós já chegou na base da montanha, talvez. Ou sei lá, né? Eu acho que a gente já acabou a montanha. Então já acabou o mini mega avalanche na chuva. E é isso. Bom, galera, chegando em casa, infelizmente eu tive a notícia que minha irmã caiu de bike, mano. Aí, infelizmente, ela ficou bem debilitada, mais ainda do que ela já era. Então eu fui aí prestar minhas condolências aí pra quebrada. Karen. Que foi? Olha esse movimento aqui, ó. Olha esse movimento aqui, ó. Você tem? Ei, olha o moleque se movimentando. Eita, olha o movimento aqui. Olha o movimento do moleque. Demente. E bom, agora eu vou trazer algumas atualizações pra vocês aqui. Primeiro, mano, eu recebi esse tênis aqui, ó, da Boots. Pois é, mano, o nome do tênis se chama tênis. E, mano, esse tênis aqui, ele é próprio pra bike, mano. Eu gostei bastante, ele é bonito, tá ligado? E ele gruda bastante no pedal. Então, mano, eu gostei bastante desse tênis. Eu vou deixar o Instagram deles aqui, ó, pra vocês verem lá. Tem vários modelos, eles vão lançar de clipe também. Então vai ter de tudo lá, tá ligado? O nome do tênis se chama tênis, cara. Segundo, ignora a Karen aqui, tá? Segundo, a minha câmera que eu acabei de comprar, a Insta 360X3, riscou. Por quê, cara? Por quê? A vontade de chorar é grande, mas a de chorar é maior. Ela era tão nova. Foda, velho. Pois é, mano, eu mal usei essa câmera aqui, mano, e já riscou. É que essa lente é muito saltada pra fora, olha lá ela. Mas fazer o quê, né, cara? Então agora, pra eu continuar usando essa câmera, eu vou precisar achar esse suporte aqui, ó, pra eu comprar, mano. Porque, mano, olha só isso. Olha isso, cara, mano. Olha o olho do cara aqui, a câmera aqui. Ele não tá enxergando, mano. Olha só, mano, ele não tá enxergando. Então eu preciso achar esse suporte aqui, aí sim eu vou começar a usar a câmera e eu vou tirar a lente de proteção que riscou. Porque não dá pra usar ela assim, na frente do olho. Não dá pra usar ela assim, cara. Ah, mano, qual é? Nossa. Ai, que... Nossa, tá ligado com a preferência nossa, né? Ele tá vendo nós, ele não é doido?